cielo brillano già. Tra i biancospini il vento mormorerà e sembra un incanto al bosco sotto la luna. Favole appassionate narra per te. Belíssima aqui na nossa bella Itália pela Rede Vida. Più bella. Più bella, Giovanna. Come te, Giovanna? Sempre più bella. Più bella. Molto, e noi anche, Duriano. Molto grazie per voi. Tante grazie. Tante grazie. Che lindo. E dovevo parlare solo italiano. E aí eu posso falar só inglês? Então, no. Gente, cada um fala o que lhe convém. Gente, olha que linda a nossa abertura do programa com piano e vozes com o maestro Feliciano Mota. Tá até mais bonito hoje. Olha como ele tá lindo. Ó. Sempre. Grande tá maestro, ele nosso sempre músico. É lindo, não fala assim do maestro. Meu Deus. Ele sempre é lindo. Esteve esse ano inteiro com a gente aqui na nossa bela Itália. É né? Sempre na muito cantina. Prazeroso, né? Oi, Felice. É sempre muito prazeroso estar aqui, acompanhar três vozes magníficas. Fica mais fácil. Ah! Você viu que ele não quer perder emprego, né? Por isso que ele vem. Falou bem dos três. Que ele fala bem, ele não é baju. Não, obrigado, Felice. Maestro, sem você, nada Mas tem sentido. Mas essa noite, Giovana, essa noite, nós temos quem aqui essa noite? Nós temos um convidado parisiense. Ah, gente, a Bela Itália está muito chique. Lá de Paris? Internacional. Veio lá de Paris, na verdade. Ele já é brasileiro, né? Já se considera um brasileiro. Metzamente. Mas ele nasceu em Paris, é o Émeric Frérejean. Olha, eu estudei. Tem uma semana e meia. Émeric Frérejean, para falar esse nome. Exatamente. Vocês vão ver que cara fantástico, pianista, cantor. Vocês vão conhecer um pouquinho da vida dele daqui a pouquinho. Daqui então a você pouquinho. Tem que ficar com a gente até o finzinho do programa, certo? Lá da cantina, Armando. Durian, da cantina, você que sabe, sempre uma receita. Olha, todo mundo manda recadinho pra gente dizendo: eu adorei a receita, tô fazendo, anotei todos os ingredientes. E a gente come. Ah, e a gente que come, certo? Maravilha, lá com a família Stipe. E o nosso maestro Feliciano sempre tá lá com a gente também na nossa cozinha. Mas neste
neste primeiro bloco, não é verdade, Dorinha? Verdade. Nós temos alguns solos nesse programa. Ah. E o primeiro a fazer o seu solo, que é uma música, né, que as pessoas têm pedido bastante, tem que ser um italiano da gema pra fazer essa música aqui. Originale. Napolitano. Originale, tá certo? Tá originale. Certo? Ah, sim, muito sim, bem. Eu falo italiano, velho. Ele fala. Quem não fala nada aqui sou eu. E a que mais fala no programa sou eu também. Não! Imagina, não. Imagina, não. Não. Quase como? Nada. Que isso? Como, não. Como assim? Impressão. Gente, vamos apresentar então pra vocês uma música com meu nome? Torna. Torna, com o nosso querido tenor, professor, mestre, tudo de bom. Armando Valsari. Obrigado, meus lindos. Vamos no nosso cantinho. Eu e o maestro nosso, Feritiano, e essa canção antiga, sucesso de Dino Beck também, dos maiores tenores, cantaram, interpretaram, imortalizaram a canção que começa assim. Che voglio che sta faccia addolce di ogni felicità. Suona da vita mia, dimmi per quella via t'ha già veni a incontrare. Torna, sta a casa, aspetta te. Stare ma che agneva pensando ad opputire capita. Dimmi che te trapene, dimmi qua sue catene t'ha già veni a spezzare. Torna, sta a casa, aspetta te. Só o Armando pra cantar. Olha essas coisas, música, hein? Maravilhosa. Durian, Giovanna. É do Dino Beck. Ah, sucesso dos grandes italianos. Nossa, maravilhosa. É uma música essa muito canção. Pedida. Essa música marcou muito a época da canção napolitana, das grandes composições, como Cuore Ingrato, Sole Mio, Donna Sorriento, Paese do Sole, que a gente vai trazendo todas aqui toda aos semana pouquinhos, mudando, né? Um pouquinho. Verdade, é isso aí. E agora, hein? O que, que a gente vai cantar? A nossa de shows tá e Giovanna. Ah, é verdade. A gente precisa... Aliás,
a gente tem, né, abrindo cada vez mais shows, a gente tem muita gente lá do Nordeste pedindo, calma, gente, a gente chega aí, e tá? E daqui a pouquinho nós estamos chegando, sabe aonde? Daqui a pouquinho? Daqui a pouquinho aonde? Em Belo Horizonte. Verdade. Belo Horizonte. Verdade, no Minas Tênis Clube. Dá tempo de assistir a Bela Itália e correr lá pro show. Correr lá pro show. Certo? 9 horas começa, ó. Isso mesmo. Mas a gente ainda tem shows em Porto Alegre, dia 12 de setembro. Tem show em São Paulo, dia 6 de setembro, no Teatro Bradesco. Tem show no Rio de Janeiro. 26 de outubro, no Caçapava. Caçapava, dia 26 de outubro. Rio de Janeiro, dia 31 de outubro. E muitos mais que, graças a Deus, estão chegando, certo? Que lindos, né? Gente, eu preparei uma música para cantar aqui hoje, que é uma música super especial, porque vocês sabem que o nosso programa, embora seja um programa, né, feito a Bela Itália, quer dizer, falando da Itália, tem muitas pessoas que não são italianas que também assistem o nosso programa. E a colônia alemã lá do sul assiste em peso o nosso programa. Muita gente. Aliás, eu quero mandar um beijo para todos da colônia alemã que assiste a gente, que curte a gente. E eu trouxe para vocês, depois de muitos pedirem, né, uma canção, finalmente, em alemão, uma canção de Franz Schubert. Nossa, Giovana, que lindo. E ela chama-se Standhahn. Como é, Standhahn. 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 Cada um fala. A minha pronúncia é um pouco mais americanizada, que é Standhahn. Mas Standhahn, em alemão, Standhahn, enfim. É. Mas ela é uma canção de Schubert. Linda, linda, linda. Schubert era um austríaco, né? Que morreu em 1800 e alguma coisinha, acho que 20 e alguma coisinha. Uhum. Depois eu pesquiso isso e falo para vocês. E esse ciclo, né? Essa canção, Standhahn, ela faz parte de um ciclo do Schwanengesang, que é a canção do cisne. E ele escreveu exatamente no ano da sua morte. Então é uma obra muito linda, composta de alguns poemas que ele musicou. E eu vou trazer uma delas, que é o Standhahn. Vamos ouvir, então? Que lindo, Gi. Com vocês, Giovanna Maria, Standhahn.